Para começar, o objetivo da pesquisa é verificar a relação que o jovem tem com o corpo, especialmente sobre a televisão. E a pesquisa foi feita em 2010. É muito do que a gente sabe, a mídia é sinônimo de meio de comunicação social. Então, ela é responsável por passar informação para a gente. E através de rádio, televisão, não só através de internet. E aí, como foi feito em 2010, é importante a gente saber que desde lá a gente já é muito influenciável, não só por Instagram, TikTok, Twitter, mas através da televisão mesmo. E aí, a televisão é um meio onde a gente não está lá só no lazer, descansando, vendo televisão. Ela circula valores de quem a gente é e o que a gente vai querer ser, e com isso ela está ligada diretamente na nossa formação. Foi feita uma pesquisa numa escola com 121 alunos e foi feita a seguinte pergunta: fale um pouco da relação entre a TV e a revista e a forma como o jovem cuida do corpo. Muitas pessoas acham que existe sim uma relação negativa entre a mídia e o corpo, mas tem gente que acredita que nem tem, que ninguém é influenciável. E tem gente que acha que é uma relação positiva e tem gente que acha que é uma relação negativa. E depois foi feita outra pesquisa com jovens australianas que elas tinham desejo de ser magra. E aí perguntaram para elas o porquê que elas queriam ser magras, e elas falam que elas são muito influenciadas pelos modelos e também elas acham que pessoas magras têm mais atenção das outras pessoas e são mais atraentes. Então, por isso elas queriam ser magras. Agora falando um pouquinho da subjetividade contemporânea, tudo que a gente assiste, tudo que a gente vê e consome, a gente faz com que a gente tenha o que a gente vê. Então, nossos acessórios, nossas roupas, são tudo aquilo que a gente está vendo na televisão. Então, por exemplo, se na televisão passou um comercial de uma roupa e automaticamente a gente gosta, a gente vai querer comprar aquela roupa, a gente vai querer usar e a gente vai começar a consumir aquilo. Tanto na televisão, quanto na internet, quanto no TikTok, enfim. E os comerciais e propagandas que passam na televisão tem dois extremos. Um extremo influencia o jovem, a criança, enfim, adequar um padrão alimentar errado, onde eles vão comer totalmente errado e isso vai trazer doenças como sobrepeso. E o outro extremo é onde aparece modelos muito magras e aí as pessoas querem ser magras para ser igual o que está passando na televisão. E com isso traz doença como anorexia, que é um distúrbio alimentar onde a pessoa se vê mais magra do que ela é. E não adianta ninguém falar, porque ela já colocou na cabeça dela aquilo. E a bulimia, que a pessoa come muito e aí ela acaba vomitando, colocando a mão, para vomitar mesmo, para tirar tudo aquilo que ela comeu. E aí a conclusão é que pais, educadores, a sociedade mesmo deve se atentar para a interferência da TV e agora, né, a interferência da internet nos jovens para que eles não sejam influenciáveis e
streaming. Coisa de... É, plataforma de streaming. Isso. Eu acho que é mais fácil também pelas redes sociais, porque tem a questão da avaliação, né? Se não gostar, não curto. Se gostei, eu curto. Então a gente tenta se enquadrar dentro do padrãozinho que passa. Tá? Então eu acho que a influência das redes sociais, Instagram, TikTok, é muito mais forte. É mais nítida, né? Você não ir na TV, você só está assistindo, você só recebe informação. Eu mesmo fui influenciada também pelo Carrossel, porque eu queria uma escola que tivesse aquela roupinha bonitinha, né? E aí impossível, eu acho. Mas... E a outra pergunta é se alguém conhece ou já passou por bulimia, anorexia? Vigorexia? É. Ortorexia? Tem alguém aí que se enquadra nisso? Bulimia, anorexia, vigorexia, ortorexia? Ou conhece alguém? A questão para vocês não é somente se vocês passaram por algum desses estudos de imagens. A questão é como vocês vão lidar com o público. Certamente vocês vão cruzar com eles, ou eles virão até vocês com esse quadro, de alguma maneira já indicando esse quadro. Ou seja, vocês, como futuros profissionais da área, ou até mesmo antes.